Minha irmã, meu irmão, chegue ao seu coração e no seio de sua família a luz de Cristo. Passada a solenidade de Pentecostes, a Igreja inteira celebra, nesta segunda-feira, imediata a Pentecostes, a memória litúrgica da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Igreja. É importante recordar que o Papa Francisco, considerando atentamente o quanto a promoção desta devoção possa favorecer o crescimento do sentido materno da Igreja nos pastores, nos religiosos e nos fiéis, como também da genuína piedade mariana, estabeleceu que esta memória da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Igreja, fosse inscrita no calendário romano na segunda-feira depois do Pentecostes e que fosse celebrada todos os anos. No desejo do Papa Francisco, esta celebração ajudará a lembrar que a vida cristã, para crescer, deve ser ancorada no mistério da cruz, na oblação de Cristo, no convite eucarístico e na Virgem oferente, Mãe do Redentor e dos Redimidos. O Senhor quer iluminar os seus passos com a palavra. Então vamos escutar com atenção a leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. Capítulo 1, versículos 12 a 14. Depois que Jesus subiu ao céu, os apóstolos voltaram para Jerusalém, vindo do Monte das Oliveiras, que fica perto de Jerusalém, a mais ou menos 1 quilômetro. Entraram na cidade e subiram para a sala de cima, onde costumavam ficar. Eram Pedro e João, Tiago e André, Filipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão Zelota e Judas, filho de Tiago. Todos eles perseveravam na oração em comum, junto com algumas mulheres, entre as quais Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos de Jesus. Depois que Jesus subiu ao céu, os apóstolos voltaram para Jerusalém, vindo do Monte das Oliveiras, que fica perto de Jerusalém, a mais ou menos 1 quilômetro. Entraram na cidade e subiram para a sala de cima, onde costumavam ficar. Eram Pedro e João, Tiago e André, Filipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão Zelota e Judas, filho de Tiago. Todos eles perseveravam na oração em comum, junto com algumas mulheres, entre as quais Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos de Jesus. Minha irmã, meu irmão, acabamos de escutar o relato dos Atos dos Apóstolos, indicando que após a ascensão do Senhor Jesus, os discípulos fizeram o que o ressuscitado indicara, que não se afastassem de Jerusalém. Então, eles retornaram a Jerusalém e se dirigiram ao lugar onde costumavam se reunir. Para a tradição, este lugar passou a ser reconhecido como Cenáculo. Ali, eles permaneceram juntos, perseverantes e em oração. Algumas mulheres, discípulas de Jesus, também estavam com eles, uma presença destacada e nomeada, Maria, Mãe de Jesus. No período entre a Ascensão e Pentecostes, encontra-se a narrativa da substituição de Judas. Pedro, assumindo um lugar de liderança, discursa, recorda o triste caminho escolhido por Judas, Judas Iscariotes, e apresenta a necessidade de recompor o grupo dos doze com a escolha de um novo discípulo. E acrescenta uma linha de critérios, assim dizendo: é necessário, pois, que dentre estes homens que nos acompanharam todo o tempo em que o Senhor Jesus viveu em nosso meio, a começar do batismo de João, até o dia em que, dentre nós, foi arrebatado um destes, se torne conosco testemunha da ressurreição. Aparece nas palavras de Pedro
uma bela referência da identidade do apóstolo, ser testemunha da ressurreição. Narrada a escolha de Matias, inicia-se o segundo capítulo dos Atos dos Apóstolos, com a cena de Pentecostes, tal como meditamos ontem. Em continuidade, a notícia daqueles que juntos perseveravam unidos na oração, anuncia-se o evento da vinda do Espírito Santo. Maria, mãe de Jesus, estava lá entre os discípulos. Ela também recebeu a efusão do Espírito naquele mesmo dia. Aquela que ao pé da cruz recebeu do Filho crucificado a maternidade de todos os discípulos, no cenáculo recebe, com os discípulos, o Espírito Santo. Os cristãos logo a reconheceram como mãe dos discípulos, mãe dos cristãos, mãe da Igreja. São Paulo VI, em novembro de 1964, no encerramento da terceira sessão do Concílio Vaticano II, proclama solenemente Maria, mãe da Igreja. São Paulo VI disse: considerando as estreitas relações de Maria com a Igreja, para a glória da Santa Virgem e para o nosso conforto, proclamamos Maria Santíssima, Mãe da Igreja, isto é, de todo o povo de Deus, tanto dos fiéis como dos pastores, que lhe chamam Mãe Amorosíssima. E queremos que, com este título suavíssimo, a Mãe de Deus seja doravante ainda mais honrada e invocada por todo o povo cristão. Trata-se de um título que não é novo para a piedade dos cristãos, pois é justamente com este nome de mãe, de preferência a qualquer outro, que os fiéis e a Igreja toda costumam dirigir-se a Maria. Na verdade, ele pertence à genuína substância da devoção a Maria, achando sua justificação na própria dignidade da Mãe do Verbo encarnado. Continua São Paulo VI. Na sua vida terrena, ela realizou a perfeita figura do discípulo de Cristo, espelho de todas as virtudes, e encarnou as bem-aventuranças evangélicas proclamadas por Cristo Jesus. Por isso, toda a Igreja, na sua incomparável variedade de vida e de obras, encontra nela a forma mais autêntica de perfeita imitação de Cristo. Tendo presente estas palavras de São Paulo VI, ao celebrar a memória da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe da Igreja, elevemos nossas orações ao Divino Pai Eterno, pedindo a graça de sermos perseverantes na oração e na comunhão eclesial, como foi Maria junto com os discípulos. Que Ele nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.